declamar o poema A Porta, de Vinícius de Moraes. Eu sou feita de madeira, madeira, matéria morta, mas não há coisa no mundo mais viva do que uma porta. Eu abro devagarinho para passar o menininho. Eu abro bem com cuidado para passar o namorado. Eu abro bem presenteira para passar a cozinheira. Eu abro de supetão para passar o capitão. Só não abro para essa gente que diz a mim bem me importa, que quando uma pessoa é burra como uma porta. Eu sou muito inteligente. Eu fecho a frente da casa, fecho a frente do quartel. Fecho tudo no mundo, só vivo aberta no céu.